E mais uma ocorrência de tráfico de drogas no Morar Melhor foi registrada pela Polícia Militar. Dois homens e um adolescente foram detidos, suspeitos de estarem atuando no tráfico, sendo que um deles guardava a droga e os outros dois eram responsáveis pela venda do entorpecente. Matéria, roda. Foi através de denúncia anônima que policiais militares conseguiram deter três suspeitos de estarem atuando no tráfico de drogas no empreendimento popular Morar Melhor, localizado no bairro Aeroclube, na zona sul de Porto Velho. Com esses suspeitos, os policiais apreenderam grande quantidade de droga, além de também alguns objetos que eram utilizados para preparar a droga para venda. A guarnição da Força Tática do 9º Batalhão realizava patrulhamento ostensivo pela Zona Sul quando foi informada que alguns homens estavam no final da Rua 5, entre os blocos do Morar Melhor, comercializando entorpecente e que possivelmente estariam armados. Diante da denúncia, os policiais rapidamente foram ao local e avistaram dois suspeitos, que correram quando viram a viatura da PM. Rapidamente, os militares conseguiram deter um deles e, posteriormente, encontraram a droga. Um adolescente e outro homem também foram detidos. Os policiais constataram que o adolescente e um adulto eram responsáveis pela venda da droga, enquanto o terceiro envolvido ficava responsável de armazenar o entorpecente dentro do apartamento. Em uma parede falsa nesse apartamento, os policiais encontraram um pedaço de droga, aparentemente maconha, pesando aproximadamente 250 gramas, além também de balança de precisão e uma tesoura, ambos utilizados para preparar a droga para a venda. Os dois maiores de idade receberam voz de prisão e o adolescente foi apreendido, sendo todos eles trazidos aqui para o Departamento de Flagrantes, juntamente com o material apreendido, para que fosse registrado o boletim de ocorrência de tráfico de drogas.